Além do centro de memória, a instalação da antiga torrefação de café dos Correia da Rocha foi transformada em um centro cultural. Pode-se afirmar que Bom Jardim foi o primeiro e único município do centro-norte fluminense a criar, não um museu, que demanda uma estrutura mais complexa, mas um centro de memória que pretende dar conta de mostrar a história da formação do município, recriando, ao menos na sala principal, um ambiente do Segundo Império. O galpão são exposições itinerantes, embora a gente tenha uma parte fixa, já a gente está chegando em torno aí de 1.000 objetos do Museu Professor Clirton, que é o museu lá do Galpão Cultural, mas a gente durante o ano vai fazendo aí exposições, né, que vêm de fora ou até aqui mesmo da nossa cidade, pessoas daqui e tal, e funciona o teatro, né, e embaixo, a parte de baixo do galpão, onde tem as oficinas, né, com música, desenho, pintura, capoeira, coral, teatro, etc. Sim, hoje nós Bom Jardim retomou também, né, a posição de destaque que teve desse período que nós estávamos falando aí do final do século XIX, início do XX, né? Porque ela teve um período de que como os municípios da agropecuária. Exato, até 30 e pouco ainda o café foi forte. Depois, com as consequências, né, da política que Getúlio implantou, né, fazendo com que o café diminuísse muito na sua produção aqui no Brasil, Bom Jardim entrou num período aí que foi aí exatamente com a abertura da pecuária praticamente aqui na nossa região. Mas que também não foi uma economia de destaque, né? Nunca foi. A pecuária aqui na nossa tem alguma coisa, mas não é nada assim de grande importância econômica. Até que na década com a Abuse, deu assim uma respirada, né, eram 200 empregos, que para a década de 50 eram bastante aqui em Bom Jardim. Até que na final da década de 60, até aí 90,
a parte aí da produção de frangos, né, inclusive com abatedouros, o abatedouro da Comave, teve aí um salto bom na economia. Hoje, a Bom Jardim vive bem melhor economicamente, porque até que a economia foi diversificada. Né? Nós temos hoje aqui o próprio café, a própria parte agrícola aí de olericultura, né? Também ainda tem, também é forte aí em distritos de São José do Ribeirão, Barra Alegre. A parte das confecções que começaram a se instalar aqui no final da década de 90, até motivado pela proximidade com Nova Friburgo. Uhum. E agora, mais recentemente, de 10 anos para cá, com a implantação das fábricas de plástico, né? Um plástico não de sacolas aí e tal, mas mais sofisticado para construção de carros, caminhões, um plástico, vamos dizer, de uma linha mais sofisticada tecnologicamente. Isso acabou trazendo também outras fábricas de porte menores, mas que deu agora, nos últimos 10 anos, uma alavanca que a gente não tinha até então conhecido aqui no, na história municipal. Né? A Stan, ela veio para cá nesse momento aí importante desse desenvolvimento de incentivo. Mas é um incentivo mais regional, né? Do governo do estado. Ah, é? Dado desde... Não, desde... Municipal tem também com os impostos nossos aqui, mas que, de fato, é quase que só o imposto predial, né? E o ISS, que não é um imposto de grandes volumes. Né? Mas no ICMS do estado é que, de fato, foi dada, né, o grande avanço, porque as fábricas pagavam até então 18% do ICMS e caiu isso aí para 2%. Então, daí, efetivamente, o ICMS, a queda do ICMS para o industrial pagar, foi um fator decisivo. Mas por que caiu aqui em Bom Jardim, Friburgo? Não, em toda a região. Friburgo não entrou, mas foi a região, vamos dizer, mais carente do estado. Ah, agora, né? Pegando aqui a nossa área aqui. Para fomentar. Para fomentar, Agora, lógico que... É uma diferença muito grande. Muito grande, de 18 para 2, mas... Cabe muito também, e por uma questão de justiça, do grande empenho que o prefeito da época, o Afonso Monerá, saiu, teve que correr atrás, porque as indústrias sabiam disso, mas aonde fica Bom Jardim, né? Então o Afonso teve um trabalho de catequese em cima de indústrias paulistas para trazer as suas filiais para cá, né? E foi isso, de fato, também aliado à queda do ICMS. Entendi. Você falou também que tem uma fábrica de fazer quentinha, né? Aquela... os pratinhos, né? Das quentinhas. Uma fábrica que evoluiu num ritmo espetacular. Ela até se instalou inicialmente aqui em frente à fazenda, com 14 operários, se não me engano. Hoje está aqui no Alto São José, que pertence ao Distrito de São José, com mais ou menos 80 funcionários. Então, em pouco tempo, né? É uma venda certa. Então, uma indústria que... A Stan, como você também mencionou, ela não fabrica aqui as mesmas coisas que ela faz em Nova Friburgo, né? É a parte aí do que a gente fala do crique de bujão de gás, né? Mas que, de qualquer modo, para o município, ótimo, excelente, né? Sempre é bem-vindo. Agora, tirando a parte industrial também, vocês também são grandes produtores de flores, né? A gente não podia deixar de não falar disso aí. Bom Jardim é o segundo município produtor de flores de corte do estado do Rio. Depois de Nova Friburgo, né? Pode chegar primeiro? A gente está fazendo tudo para chegar primeiro. Nova Friburgo tem a participação de 34% e Bom Jardim de 28%. Então, isso segundo dados da Emater. Então, isso mostra que a gente tem uma produção forte, embora não seja assim ainda muito falado em Bom Jardim, como, né, Nova Friburgo já está há mais tempo nisso aí. O foco é maior lá, mas a produção também se faz aqui na região da Vargem Alta, que é muito próxima a Friburgo, aliás, a região também lá chama de Vargem Alta, né? Tanto em Nova Friburgo como aqui. Ah, então você tem a Vargem Alta. De Nova Friburgo e de Bom Jardim, exatamente. Que é dividida assim por uma linha, porque na verdade é quase que você não sente se está no município de Bom Jardim ou já passou para o município de Nova Friburgo e vice-versa. E os dois chamam Vargem Alta? Os dois são a região de Vargem Alta, exatamente. Você tem mais ou menos uma ideia de quantas fazendas aqui em Bom Jardim ainda tem esses casarões preservados? Não são muitos, não. Quantos são? Eu acredito em torno de 7.
Sete. Até agora a gente sobe mais, né, vai mais alta a importância aqui da Fazenda Bom Jardim como museu, porque você abre um casarão desse para visitação, para os turistas, para a população nossa. Sim. Então, quer dizer, foi o grande passo dado na cultura e no turismo aqui em Bom Jardim. Conseguir aqui fazer a primeira sede de toda a importância histórica que nós comentamos, né, está aberta à visitação. Décio, eu gostaria que você convidasse o pessoal de Friburgo a visitar aqui o espaço cultural que você chama de o Galpão Cultural e a Fazenda Bom Jardim. E a Fazenda Bom Jardim. Aos nossos amigos de Friburgo, à nossa população lá friburguense, que em termos aqui de quilometragem é tão próximo, né? A gente tem que aproveitar mais essa proximidade, estreitar mais esse namoro com Nova Friburgo, né? Uma cidade que recebe tão bem nossos estudantes, muitos trabalhadores daqui e visitantes daqui que diariamente estão em Nova Friburgo, chamar para vir aqui ao Galpão Cultural, vir aqui à Fazenda Museu, Fazenda Bom Jardim, que a gente está de braços abertos para receber vocês e que vocês terão horas aqui de fato de prazer, de satisfação e de ver que a gente é tão próximo e às vezes deixa de ter, né, uma visita mais estreita, uma coisa que possa se tornar mais sólido entre Bom Jardim e Nova Friburgo. E as escolas também, só fazer programar antes, né? Porque para receber... a visitação em grupo, a gente pede que seja marcado antes, né? Pode ser até na parte da manhã, que a gente abre para essa visitação de grupos. Uhum. Já recebemos escolas de Nova Friburgo, de Cordeiro, de Macuco, né? Então, essa visitação também é importante, é uma visita guiada também. A gente faz em todo o entorno aqui e marcando aí com uma semana, 15 dias, a gente consegue programar e vai ser legal para os estudantes, sem dúvida. E para qualquer outros grupos, né? Grupos da terceira idade, enfim, quem quiser nos visitar.